Nunca. Senhor Owen, você é verdadeiramente o sujeito mais insuportável que eu já tive. Já falei pro senhor, nunca tive relação com aquele artigo adulto. É mentira! Sabe disso? Não tenho tempo para essa tolice. Tolice? É o meu nome e minha reputação que você manchou por teimosia, senhor. Meu próprio nome. Bah! Vamos, maldito, vamos. Aquele é Richard Owen, um homem vil, desprezível e miserável. Mesmo? Poderia jurar que vocês eram melhores amigos. O senhor Owen trabalha no hospício. Ele deve saber quem fez o xarope. Pegue-o! Pegue-o! Você procura, não eu. Imploro, bom senhor, pare com essa loucura. Ora, foi tão difícil assim? Sim. Pelo menos ninguém... Boa, garota. Thank you.
assim mesmo. Senhor Fry, acredito que teve um encontro produtivo com o Sr. Owen. Ah, sim. Tivemos uma conversa maravilhosa. Descobri que o homem por trás do xarope calmante do Starek é John Elliotson. Doutor Elliotson, não ouço esse nome há um bom tempo. Ele era um especialista cardíaco brilhante, até que se tornou obcecado por frenologia e mesmerismo. Arruinou sua carreira. Bem, como nós procederemos? Ah, com todo respeito, Sr. Darwin, acredito que devo prosseguir sozinho. Afinal, atrair atenções indesejáveis. Parece bem sensato. Sorte, garoto. Ah, Sr. Fry, caso tenha algum tempo livre, por favor, venha me visitar. Onde posso encontrar o doutor? Você acabou de testemunhar, aplicar muita pressão pode às vezes resultar em resultados inesperados. Infelizmente, parece que eu arruinei o órgão. Enviem o cadáver. É pra já, Dr. Elliot. Eu não me importo com a sua ética. E menos ainda com seus pacientes. Entregue as chaves. Oh, o que está fazendo? Você não ouviu? Demitida. Saia daqui. Enquanto esperamos, continuaremos os nossos...
preciso encontrar outro emprego. O que aconteceu? Socorro! Eu preciso falar com a senhorita Nightingale imediatamente. Um dos brutos roubou minha chave. Não há ninguém por aqui. Eu não consigo sair. Roubou sua chave? Não saia daí. Talvez eu... Tenha minha gratidão, senhor. Vou informar a senhorita Nightingale que eu não trabalharei para este hospício nunca mais. Administrar o xarope calmante sem permissão por escrito do Que só levará um momento. Droga de rato. Toma isso, nojeira. Aqui está, doutor. Continuaremos o nosso experimento em breve. Em um momento, compararemos os cérebros dos dois espécimes. E já que ambos espécimes... Ah!
fim acaba. Mas eu só consigo pensar em começos. Um amanhã melhor. Forjado pelo sangue dos visionários. Tudo o que vejo é o sangue de um lunático. Acredita que assassinar um velho deterá o grande arquiteto da humanidade? Crawford Starrick possui um projeto glorioso para a raça humana. Projeto feito para ser quebrado. Você é uma criança. Uma criança que acredita que pode resolver todos os infortúnios do mundo com o estalido de uma lâmina. Já pensou nas consequências das suas ações, Jacob Fry? Ou seu pai não te ensinou nada? Edson expirou e a produção do xarope calmante parou. Ultrajante! Fry pretende arriscar Londres inteira nas mãos da ralé. Ou talvez não pretenda coisa alguma e se contente apenas brincar com as nossas vidas. O hospício foi fechado e a assistência médica da cidade está em desordem. Ele não entende, não tem como entender as consequências de seus atos. É visivelmente um anarquista. Cavalheiros. Este chá foi trazido da Índia de navio, levado do porto até uma fábrica, onde foi empacotado, entregue de carruagem na minha porta, aberto na despensa e finalmente servido para mim. Tudo isso feito por homens e mulheres que trabalham para mim, que devem a mim, Crawford Starrick, seus empregos, seu tempo e a vida que levam. Eles e os filhos deles trabalharão nas minhas fábricas. E vocês vêm me falar desse tal Jacob Fry? Dessa mancha insignificante que se chama de assassino? É um desrespeito a essa cidade que trabalha dia e noite para que possamos beber isto. Este milagre, este chá. Minha pesquisa está quase concluída. Nossa amada Londres não sofrerá com esse tolo inconveniente por muito mais tempo. E quanto àquela irmã de que falam, senhorita Fry? A senhorita Fry será eliminada. Em breve. Delicioso. Desculpe interromper, iniciado. Saiba que Shaw e Rebecca escaparam de Otzelburg. Burke é responsável por uma unidade chamada Equipe Sigma. Violet da Costa cuida da parte tecnológica. Estão caçando e matando assassinos faz tempo. Você está bem? Ah, por favor. Vai ser necessário mais que um super soldado templário para acabar com o Shaw Perigo Hastings. Eu falei com a Rebecca. Enfim, a presença de Burg confirma. A peça do Éden está em Londres. Os dados do iniciado sugerem ser o Sudário. Os templários parecem repentinamente querer muito isso. Eles devem saber algo que nós não sabemos. Só sabemos que não podemos ir contra a equipe Sigma sozinhos.
Deixa isso comigo. Enquanto isso, não chame a atenção. Deixem o iniciado continuar sincronizando dados. Uma carta? Para mim? Ser dono das estradas de ferro não bastava. Agora o Sterick comprou uma companhia de ônibus também. Imagino que queira controlar os bairros dos trabalhadores, mantê-los à sua mercê. Pearl Hathaway é concorrente do Sterick, não? Talvez esteja na hora de eu entrar em cena. E senhorita Fry, quais os seus planos? Eu estudei a história que recuperamos do cômodo secreto da mansão Kenway. Vou pra um... Uma carta? Pra mim? As pistas que você encontrou na casa dos Kenway levam a este monumento? Que belo uso do seu tempo, me seguindo por aí perguntando coisas óbvias. Bem, já que Henry não está aqui, pensei que gostaria da companhia. Não preciso de nenhuma companhia. E o Sr. Green está inspecionando suas próprias pistas. Ah, sim, Sr. Green. É uma ideia fascinante. Por favor, Sr. Green, venha dar uma olhada neste livro e ficar tão perto de mim, Sr. Green. Eu não! Bem, se não tem nada melhor para fazer, eu estou ocupada protegendo os assassinos. Está mesmo? O que é que o pai costumava dizer? Não permita que sentimentos pessoais comprometam a missão. Precisamente. Enfim, eu estou indo. Se eu achar mais palheiros para você procurar agulhas, aviso. Será mais agradável com sua ausência. Mas que barulho! Vocês parecem um bando de crianças! Vocês são muito ingratos! Querem mesmo continuar morando em locais inflamáveis?
Não posso continuar isso até vocês se acalmarem. Estamos reunidos aqui no Monumento ao Grande Incêndio para garantir que uma grande tragédia como essa nunca mais aconteça. Gostaria de agradecer nossos estimados convidados, o muito elogiado primeiro-ministro de Israel, membros do Parlamento, por estarem aqui hoje. A nossa proposta de legislação garantirá que as casas dos empobrecidos não ofereçam risco de incêndio. Nós ouvimos suas preocupações. Muitos deles hoje vivem em casas que são pouco melhores que choças, amontoadas, próximas às chamas, com poucos metros de controle de incêndio. Vocês poderiam parar de gritar? Parece familiar. Por favor, volte sempre. Thank you.
Fica bem no topo. A chave para a câmara e o sudário. Bom dia, senhorita Fry. Ficarei com isso. Quero o sudário para afirmar seu próprio poder. Mas e se não puder controlá-lo? E por que você quer o sudário? Meramente para não deixá-lo para os templários. Típico de um assassino. Ter o poder da vida eterna, mas ter medo demais para usar. Vida eterna? É isso que você acha que o sudário oferece? O que eu penso não é mais da sua conta. Vem comigo. Tenho outros planos. Maldição!
Senhorita, que surpresa agradável. Olá, Clara. Só estava indo dar uma olhada em Lambeth, já que o hospício está fechando. O que te traz aqui? As crianças sob meus cuidados. Estão adoecendo, os tônicos não funcionam. Vem para... Tem certeza de que está bem? Claro que sim, senhorita. Clara! Tem algum médico por aqui? Traga para dentro. Simplesmente desmaiou. Sim, ela disse que os tônicos não estão funcionando. Era de se esperar. Desde o assassinato do Elliotson, o distrito recebeu muitos tônicos falsos. Ela precisa de cuidado. Mas sem a medicação apropriada, irá piorar como os outros. Precisa de quê? Suprimentos. Vários. E remédios. Ingredientes menos comuns vêm sendo roubados e vendidos. Ficarei feliz em ajudar. Esta é a lista. Senhorita? Fry. Eve Fry. Senhorita Nightingale, como vai? Depressa. Não temos muito tempo. Saúde do seu filho? Eu. Isso é estranho. Eu. Por favor. Dou todo o dinheiro que eu tenho. Não tenho como agradecer. Estes suprimentos são para a senhorita Nightingale. Vim para coletá-los. Já estão carregados na carroça. Por favor, leve-os. Naquele carro ali? Sim. Claro que sim. Tenha cuidado. Alguns dos itens são frágeis.
Vamos em paz. Vamos. Devagar. Vamos. Aí está você. Calma. Você voltou. Mais um pouco seria tarde demais. Você trouxe a medicação que eu pedi? Como ela está? Vai se recuperar. As crianças. Graças a você, distribuímos remédios de verdade. Mas isso é uma solução permanente? Solicitarei as regulamentações. Lambeth te deve uma. Mudanças levam tempo para acontecer. Mas não vou a lugar algum, senhorita Fry.